Ok, Yes. Ok, yes. okay. esperava se é grande, não Ok, então tenho me um bia mais feliz ano para cada um. um compartilhar o link, o contato Via WhatsApp WhatsApp por maneira, não por drenta. Es un tema que no se puede estudiar, que es un tema sumamente importante y está importante para que la gente que está en la ya hoy. Ok, El título de este tema es: el a Ángel que grita, teme a Dios y dúne gloria. Mm -hmm. Pero, ¿qué es esto? En algún nos se trata de una introducción, promete que me sigue, um, que nos y no se una palabra o oración. E nós temos aqui o tema, aqui, com e promesso, o ângulo de grita, e Kiko está. Então, vamos, cabeça. Tarde de amor, ao ver tarde, à noite, nós pedimos o Tata Santo para abrir o Tessunco te de guia. Nós temos o tema que nós temos que estudar: o Espírito Santo, por usar, os arquivos, cada um, Senhor, abre nos coração para que a palavra possa ser efetivada, Senhor. Como nós podemos responder a essa tua chamada e a palavra por estar claro, para a mente não poder captar, compreender, como que é que você nos faz. Então, como instrumento um dia mais, me pedindo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Ok, então, o tema que nós vamos concentrar, meu irmão, é algum aspecto, ou melhor dizendo, um aspecto, de é parte de temer Deus e de lhe glória, um, e como nós podemos dar glória através de nós pedirem, e também nós sabemos para que a turiba é feita, que tem lenda visa, por exemplo, que nos põe em um estado que nós não tem pecado um pouco mais, que até nós noti, não temos de pedir perdão, de nós oração, mas somos nós pecamos. Outra de Bisa, aí não, aqui não, aqui é não, aqui não, é impossível. Outra de está possível, verdade, pero, se que sempre, você queda vulnerável para se pecar, de bico, é natureza pequeninosa, conosco, nós temos, está, que está completamente no momento que o Cristo Jesus vinha. Dengue no de que não virão de cheiro. Isso não está bem dito. É três pensamentos. É? Um que você diz. Não por peca. É tal e tal mas. Vou pedir perdão. Você não vai pegar mais. Outra vez. Não, é, que é impossível. Outra vez. Está é possível. Mas. Você que a na natureza. E é a teoria que o Cristo. Vem e é te cambia. Pois Aqui nós temos três pensamentos. Mas. Nós temos aqui. Que o Bíblio te ensina. enquanto diz dias. Aqui. Nós temos aqui. Quatro e é três pensamentos na águia de acordo com a é verdade bíblica. Ok? Você assina leu? você assina bom? Você tinha de mente? Ok. Sei. Primeiro, nós também trata isso aí. Promego, nós vamos. Eu quero que você tenha um party, um rato aqui na Ana. Você tudo o que nós temos diariamente está uh, aí, é, um mesa de com alimento fresco. E não pão bio. Ok? Nós temos alimento Fresco, ok. uno um, nós vai começar a noite. Vamos Mateus 6. Vamos com Mateus 6, de sonho. Ok. Mateus 6, de sonho. Vamos aqui com esse papo de alimento aqui, com tinha ver, meu irmão? Huh. Ok. Mateus 6, de é de pizza, -nos a ave, nos pan de cada dia. Yes que é um pão um pão de com cada dia quando de nós a nos drian um bacarei botou o quê mire pão não bira vi o pão de ante gera botou compreu botou de botou vi se não há então agora tem boneita vai bagreiro então waro antes tra o pão me é o pão francês quente É Cabe e foi forno. tem pangue e mike. Foi pangue e mike. Te pangue e mike. Te pangue mas o tem pangue e ok Sim, yes. Ole duxi, você teme mike. Ok. um escrito do Exodo de 5:30. Ok, então eu também te mencionar no modo curumano por notar. Exodo de 5:30. Tchaleu e tole, Torgenes. Tremendo, já leu. foi de um punteante. Acaba de dar o lote dado. Pão fresco, nada com pão biu, ok? 25:30, cinco trinta, e é que E pão de presença riba e mesa midilanti continuamente. Yes, Continuamente, ah, é pão diariamente, oração diariamente. Que men? É alimento e ora e não porta bio. E uma receita um alimento de momento. Fresco. E yes, é uma receita fresco. Ok? Mateus 24, 45. Vamos ver se estamos aqui. Está fácil para nós vermos o que é. Mateus 24, 45. Diz para nós vermos é o contexto de que nós vamos... Nós. Vamos pôr base, não? É base para o tema. 24, 45. 24, 45. Yes. Jesus te avisa, quem é escravo fiel e, e prudente, cujo seu chão a larga encargar, com seu casco para donar a comida no seu devido tempo. Sim, yes. não sei o que é. É comida, é alimento na su devido tempo. Do Bande de Jevo te Levítico 24, versículo 5, te Ok? Diz que Biel é banho de seiva, não se tinha. Então, não se segue. Não se vai ler C, mas diz que Biel. Ok, Deus é Deus servidor e ora eu sou. Vai cá, beleza? Vou ler o Gênesis. Com escravo fiel. mire E prudente. Ok. Deus é o Deus servidor e ora eu sou. Está dando o alimento aqui no seu devido tempo. esta es un mensaje actual esta es verdad presente Dende de cierto que go Dios hace con su pueblo entonces una no emana con emana estaba de ah emana estaba de caí todo día pero revisé ese días, doble okay para el días, día me se recoge que se enan. pero no estaba pan fresco tur día <laughs> comprende Então, esse povo sempre tem maná cada dia novo e maná bio que estava de passo com ele e estava de ganhar. Esse é o que eu vou lecer: Éxodo 16, versículo 4 e 5. Vamos escrever: Éxodo 16, 4 e 5. Então, é o que eu vou lecer: Éxodo 13 e 26. Esse é o que eu vou notar para nós não bealece. vamos lecer para nós por ganhar tempo. Éxodo 25, ah, sorry, Éxodo 16. Vamos escrever: Éxodo. 16 seis. Tu rendes que biele pa sombra para o baitim e aqui. Quanto? Quatro e cinco. Quatro e cinco, ok. E depois aí, ora ei, moisés. Mira, o milagre before the boso e tur dia e pueblo mestre sali sal e por mm. para um un dia. Mas mireza e argaim. Yes. Tur dia, duna nos ave nos pan di cada dia. Yes, siguin right. sí, uma. Pa mi ponen na naproeba i sin nanta kana de milhei si of no. Mm. E lo suso so de ku di seis dia. Ora nanta prepara lo ke nanta iba pa ding. Essa aquilo ta

Opus que Salmo 7, 8, 24? Também da pero de Japan, per vai, Juan 6, 31. Seis okay. por quê? Juan 6, 31. Ok, Juan 6, 31. Botinha, dale. Então, está context de King Quem hmm. hmm. Juan 6, 31.

Okej, okay, det är en panka ovanför kärleken. Kristus. Kristus. Vi ska okay. se yes. en annan text. Vi säger, Död tydligt via kärlek. Okej. Banka, mina de en slajd. Är det en slajd, Miram? Ja. Okej. Det visar den matutina, to be like Jesus. Det visar, like a child. Det är som en stor som tar emot

You have to a if see, si, botin it segurança de sua su mm -hmm. Yes. So shall thou dwell in the land. Sin el lobo etera, and verily thou shall be see. Si. El lobota, el lobo waru alimentar. Na vita bisa, mitavata um, young, jong, ini no womita bil, pero nunca man mira e gusto am um, waru abandona, ni su yes. descendiente nan piripán. Yes. Okay, tremendous. Let's go to the site the next one. Ya no está enough the other site. Okay. The bishop of prayer hey. A um, dale en inglés, dale ese número. The bishop the prayer for daily bread includes not only food to sustain the body. Mm -hmm. But that spiritual bread which will nourish the soul onto life Unto life everlasting mm -hmm. jesus bids us labor not for the meat which perish but for that meat which endure unto everlasting life yes Juan says been the and the bisabu he says elabisa i am the living bread which came down from heaven if any man eat of this bread, he shall live forever. Say the mm -hmm. versículo 51 de Juan 6. Yes. Our Savior is the bread of life, and it is by beholding his love. Ah, tremendo. By mm -hmm. receiving it into the soul yes. that we that we feed upon the bread which came down from heaven. Yes, tremendo. Que me A quinado vi savu dor di contemplasu kiko, no stevin beacrege su amor. Jai. Yeah. No luvide, vosoma é in nanost be termina e studio. Dor i contemplare Dori amor, dor i risi bie debbo ser. Jai. That we fed upon the bread which came down here in sta come ena for die pan qua ba fusheru. Mm -hmm. All right. Okay. Mm -hmm. okay. O senhor é nosso sigo, como eu disse, nosso beuac paricos, o pi importante a vinoche. Que mendi, cordas e vinoche, share para mais e para trinta. O seu tema está bem interessante. Ok. O senhor é Cristo, em princípio estava de maná. O senhor acabou de dizer hoje, Juan 6, vou voltar escrever, Juan 6, 31-35. Cristo está de pão. É por um sentido. É de visa, Cristo tá e a Bíblia diz que Cristo é pão, é a palavra que nós devemos comer diariamente, mm -hmm. ok? Me diz um verso, vou notar para você, si. João capítulo 1, versículo 1 e versículo 14. De, é palavra, e a Bíblia diz que a palavra abira a carne, é a vida, é a vida de nós, ok? No princípio estava a palavra, e a palavra tá estava de com Deus, e a palavra está com Deus, ok? Cita João capítulo 1, versículo 1 e 14. nos vamos seguir. e é agora e, como uma é mesa de pão. Nós estamos falando de um santuário. De um é primeiro compartimento. O que e, tem é um altar de essência. Meimei. Na mão E um candelário com sete braças. Na mão E pão. E uma é mesa de pão. Ok? Então, e é luz e é pan e essência te de dêem mesmo um compartimento não está por nada Deus a pôr é dêem forma ei vocês que seguido isso e ora ei tava de mesmo lugar, pero uma porção de um lugar santíssimo essa arca de pacto a ah, que tem orgulho de Exodo 6 é não cuja hoje para questão de tempo, pero é um, Deus ordena a Moisés para Bizaron, Bizarro un um porção de maná tenha arca de aliança. Não está claro? Então, a ideia é uma história como un memória, algo que vai ser um pouco corda, riba -je, sempre na vida. Então, o pão de guarda tem arca de aliança. Ok? Uma crise está aqui. Tem? É o lugar, lugar santíssimo. Então, a yeah. caminha é arca de aliança. É o pão Yes. Cristo de Deng. Ok. Vou para o Telé, Exodus 16, Hebreus, capítulo 9. Então, isso aqui é ora aí, para nós, é verdade presente. Vamos ver, É a bai, Deng é lugar santíssimo, então, tá isso aqui é daqui, verdade presente. Justo. O senhor, lance do aqui, Salmo 119, para confirmar, e dois estão aqui junto. Ok.

para nos caminhar. Deus epam, e o e o pão emaná, di-ce-lo está o pão sin zi de í queda que é see? da como um recuerdo para nós. É de Éxodo 16, versículo 33 até o versículo 36. Agora, vou me um salmo 19. A vou saber se não se se me um salmo 19. Nós estamos bem no versículo 129. Tremendo. Nós temos aqui, não? A gente pode pôr ele em cima da pantalha. Nós estamos aqui. E pão, e, e, e mesa, altar de ciência, e candelário com sete brasa seta dentro, e lâmpada que se queda sem Ok. Salmo 129. Salmo 129, versículo 129 da Pisa. Aham o testemunho nanta tá maravilhoso, que mm -hmm. mi alma tá guardando tremendo, sim, sí, chega em trinta nãme, é? e abrimento de boa palavra nanta tá iluminar, é um de uma compreendimento, de simples não. yes, yes, porque palavra o abre arquênis que tá assim, está luz, tá, yeah, isso é duna lumina, correto

e tá luz, Duna uma luz, de compreensão. Yes. Correto, tremendo. Desse agora aí, a noite, nós devira vai ir em E5. Professor, a palavra Orboy, tem algo como o Tingko, assim, gné. Jeremias em E5 versus logo G6. Quem não tinha que palavra para o Hake, visto que está bom? Vamos, brother, 300, tem uma roupa e bom. Tu não tinha assim que palavra? E alguns tinham mm -hmm. individualmente. Me Pavo. Jeremias de 5 palavra na... não, e me E boa palavra na... um gozo para yes. mim e delícia de meu coração. Mm -hmm. A sombra e mia... na bonombra. o Senhor de ejército, nan... O Senhor Deus de ejército, nan... Amém. Que me arrepende, é palavra, ela é, porque ela é assim, né? Comer. Que me arrepende, atesorizar palavra... é palavra, que me arrepende, que é palavra de seu coração. É palavra que é como simple palavra, mas mm. ela usa assim, uso de palavra. Yes. Yes. Que me arrepende, eu não escutei, então, ela adrianta um rei a sali, de yes. outro rei, eu não sei o que é Mas palavra, o orbo come algo. E comida que você come, que tá é a, vira? É a vira parte de sua cor. Está Então, olha que lá a, a palavra, e palavra vira parte de você. Justo. Uh -huh. Ok. Então, não é somente assim, romana, mas é uma delícia de seu coração. Uh -huh. é a lúvida é parte aqui. Delícia de coração. Uh -huh. É douche. É a estima de palavra. Tem que comer. <laughs> Mas yes. Yes. the que um, o último texto que eu vou sobre o Salmo, que right? eu vou que é simples. Sim, sí, correto. um uh, texto que é de Mateo Jesus. Ok, A minha oração é para a disciplina. Se nós virmos Jesus, nós adianta a sinagoga de E ni escola de profeta profeta, de a um, fariseu na né, Yes. Mas corre e justos dos como esse ra, cambia mundo o su oh. poder de, de mensagem, okay. de verdade evangelho. Correto. Tem Jesus co na Mateo Jesus 25 aqui te visa. E tempo ei Jesus a contesta aí a me mita alababo o tata, senhor de céu e terra cubo asconde e costan a kipa esabinan i inteligente nan i arrivelanang na e mucha chiquitu. Otro palabra be mucha chiquituta es simple nan. E uilde nan di corason. Es tan no tabata tin e eloquente que sabidoria, que compreendimento nan uh, tata é erudito, nan tata tata mira como e é grandinan. Né? Deverá mm -hmm. Jesus foi não simples, de yes. forma o poder ressaltar de mente humano. Mas que debilidade E imita forte. Yes, então yes. não é isso, não é isso arquênis humanos, de cara e se isso quatro aqui que forma parte de nós pero de isso é outro pan francês mm -hmm. atrás na mesa pan mm -hmm. olmeda yes. isso is um, de e quatro anos e botinha Tremendo, vamos entende entende dia aí chega tem um lugar onde o não não pan Mira, yes. <mira> que, que cambia só um pão pan ai a curta duna não mas é pan com a minha próprio pan erra é pan que matra foi me forno erra yeah

Um, Bible diz que depois de 2300 dias, a tarde e a noite, o é é santuário. O santuário mestre, purificado. Yes. Ok. Agora, no estudo agora, ele é terminado, mas eu quero que você tenha terminado o estudo de um estudo uh -huh. um, é de Margenes. Ele é Ok, bom, eu

Eis, é também termina. Já soucio correndo quatro. Então, que tá passa? É também isso, Daniel. O que já santuário lo guardo purificar? O. Oh. De mm -hmm. queico é santuário que lo purificar sempre, normalmente? Queico da Trenta, queico me se guardo purificar? É picana. É picana, nada outro. É pueblo. Mm -hmm. Pueblo, é yes, justa picada dentro the well, de dentro. Agora bom, é pueblo tei fo, posso não confessar? Na abandona, na é. abuta, e pica, confesa, ribe bestia. affligiendo na alma durante a yes. expiação. Eh. Correto. nanti fo, para meio de fé, esperando que passe bem, agora bom, ora é se so summa, o sacerdote acaba o seu trabalho, e tem saludo. Correto. des é salida, significa que está é ta cumpli. E pica, e é santuário, a ordem e piccanan awardo ponni riba e cabrito di escapatorio asasil mm -hmm. anto e otro des des picana riba e, e machu cabrito e mm -hmm. nan ta la gelos di diabel satanaka ji de, correto des ete bay biren esun di carga tura picanan e akosa e hindenan basi pero na konfiesa su viso yes es awe ki ta pasa di dje su do nosu idea de santuário da terra do tempo de Moisés. Mas no final de 2003 anos, não estava o santuário terrenal. Pois o é, santuário terrenal não existia mais. Sim, yes, então estava o santuário <laughs> celestial. Yes. Mas, como eu mencionei hoje, tanto que você toma o lugar de cima, tem algo como esse soso de na De nos vida, não yes. Aqui vou, esse é assim

Sim, mi avis a pan emana, e pan sin sie deig of elamchi, mesra wardu kome, ant e sie deig mesra salefo. Os mire? Na lubides ki bire baba pel, mesra wardu kome, e sie deig mesra salefo. Okay. Awo, ore kedri entenos nos bidenan, ta ni fica eri sie deig, erste pika mesra salefo. Pa sombra e, lam visa, e lamchi no por viva untu pica de nos vida. Mm -hmm. então, seia epika é of mio visa, seia diabo, of Jesus. Não por cana untuku de nos vida, quer, mm. no. quer? Não, não, não. E da vai. Yes, agora, não seria bem bom caminho. se sigue ora e, dois e ora e, quando nos vai back, Daniel o já esquatter. O mestre vai purificar esse é santuário de picar. O mestre vai purificar. pero o que ele vai purificar? Picar, confessar. Ok? Picar, logicamente, eu vou perdonar. Pero tanto que eu wardo perdonar, de mesmo momento que nós temos assim, abandonar e picar, para assinar esse é santuário por vir a limpo. Mm. Ninguém picar com

uma obra similar que está tomando lugar é obra que limpa, elimina e pica fora do templo da nossa alma? A yeah. medida yeah. de poder de, de Deus, a medida de poder do Espírito Santo. por isso que está passando aqui? Yes. Passa um, nós temos que compreender que Jesus não está aqui e registro a Deus se si aqui não está. Certo. Nós temos que começar a compreendível para nós Yeah, isso. É logo que para estar é tá... me... tá na da drenta, dentro santuário celestial, simbolicamente, nós <laughs> está confessando, pero ora nós confessar, que nós queremos único confessar, confessar, confessar que da dengue picar? <laughs> Confessa, abandona. Tem, <laughs> tem nada mostrar, tem nada mostrar. Yeah. compreender aqui que significa arrependimento e convertimento, yeah, significa então, virar bem cerca de Deus. Ora, por yeah, bo... yeah, virar bem cerca de Deus, significa então, que aqui... Vou não portar servidor de Cristo e servidor de Satanás no mesmo momento. Não se compreende? Né? Mas o registro aí é bem... Jesus é um pouquinho desse aqui não aqui, tá não? Você sente a coisa? Vou me será vou me enganar. Desculpe, irmão. Vou me enganar, vou me enganar com você aqui, não? Oh, não é me Mike meu

Um, el siguiente, cuando suárico sucede 1889. el tema principal en que fue el el que se centró fue la justificación por la fe, ¿ok? cómo estaba el tema principal que nos centra ribaje. ¿Qué estaba pasa? Tiene tiempo era no siguiere te visa y esta verdad con él llega manera un alimento Na sua debida tempo, não se mire para o povo de Deus. A gente os oráculos vivientes de Deus se apresentaram com uma luz nova e preciosa que menor que não escute mensagem aqui de justificação para meio de fé, aunque esta fé de tempo de Pablo, Pablo estava vendo um grande predicador de justificação para meio de fé. Escrevi tanto, Romano, Galatio, Efésio. não colos, mire que tanto carta. Dê-me uma direção, Paulo te explica. Então Jesus demonstrou em carne própria, ou entregar sua vida, também em vários ocasiões. Então, eu disse que o Senhor é para aí, que o tempo e o dia de hoje tem nove, maneira um alimento na sua vida. O tempo. E o então, é Espírito Santo dava de através de agência não humano. E o de ela revela o profundo significado de verdade que conhecemos desde há muito tempo relacionado com os novos e surpreendentes, com o movimento surpreendente, com o movimento é novo e o desenvolvimento e de emenda religiosa da Constituição. Ela diz que a raça e a religião estavam de um interesse mais coabitual. Foi a aplicação de profecia, a guarda assim claramente de nosso tempo, e o Senhor aja o Senhor si trabalhou com os, e o Senhor atraja-se com o esforço, e aja-se seu trabalho efetivo. Ok, vamos explicar de um curtinho: de um tempo, e estava também salindo a lei dominical. Se si nós conhecemos história se si nós estudamos história, já tem a constituição não há cumisa país não gumisa cumisa aplica lei dominical kuta está eu acho que outra palavra blue loss sebo a axia não quer conair você escuta palavra blue loss significa lei dominical é que também não são de ilóno correto quando kita passa e lei dominical também sa ele cumisa sai cava um partido deus te tira o mano já acumisa passa de pero no oración, hace oración y Dios mire que el pueblo no estaba preparado, Dios lo ese y se atrás. ¿Ok? Después de lo sacado, después de lo el, el ley dominical está ding el hachi pero el acuerdo aguanta. Mm -hmm. ¿Ok? De en cualquier otro ocasión lo mismo a voso, a con evidencia que en este el ley dominical está en el caba Mas não há chance de o se é er, um, turca ainda, se o diogo no tempo. Antes que passa dengue tempo, a mensagem de justificação abriu muito mais claro para o povo. Ah o aplicação. Então, segundo ele, dominicalte avança e te chega com a mensagem mas se cada pariu com tem mensagem de justificação para mim de fé. Em vez que nós vamos mirar mais a fundo. Para sombra, nós temos uma de experiência para passar em de tempo de trabalho. Yes. Vamos mirar? Ok. Nós vamos ver aqui. Vamos descansar um pouco mais Já não está, não está captele. Um, é de a nossa captura. E agora é. Debisa. Desviando, vou escrever uma mensagem de três angolas. Se você está estudando. Mm -hmm.

E é devisa é si é predicamento de justiça por meio de fé ah? tá é, é é predicamento de mensagem de três anjos lá vá que eu digo é depois tá verdade que é três é mensagem de três anjos lá tá a é caída de Babilônia mm -hmm. e é aí a afou é o povo de Deus, mas é devisa a tá verdade também que é mensagem também desperta em quanto a adoração de um e à sua imagem. Vaco. Perro. Aha. Perro. What called Kiko é anunciamento de a é, é caída de Babilônia e despertamento é em quanto a adoração de, de bestia Amonto, um e à sua imagem. A montu taha se é simplesmente com que lá em Bíblia dizem que é o pai sem poder que Deus te dando para salvar o povo fora de Babilônia. Então dizem que fora é a for adoração da marca de Béssia e, e sua imagem. Então dizem que a PCEI é o mensagem, uh, Evangelho Eterno, é o predicamento de justiça para através de fé, ou a justificação através de fé, está em mensagem de três ângeles, de espírito e verdade. Agora, o que é e é de visa passou, e saquita e cos. E é única coisa que operasse efetivo e anunciamento de e. Expertamento aqui de mensagem. mensage uh -huh. Então me explique, para pa me resumir. Sim, é mensagem, é experiência. De justificação para me de fé. Não tem e de dois nem de três sangras. Nós somos parte ecipada em Jesus, nós também com Cuba Babilônia. Mas, mire, Deus tem que iam a nós a fo E É tem que passa nós de justificação para meio de fé, drentando eu eurei, é processo e tá dentro processo de santificação. Então eurei. Deus por usar nós a predicar fortemente e de dois ângulos. É cair de Babilônia e é de três anos com despertamento tá contra a adoração de uma besta e sua imagem. Então vocês não estão compreendendo o que eu estou dizendo. Bom mestre me de experiência para o meu ângulo. Si se não é de dois ou de três, Bom, para o primeiro que é sobre o também como Vai compreender? estão Viram um o que ele disse? Yes. Também yeah. como é. Nós mestre de experiência aqui para o meu. Ok. Não sei se chega ainda. O que é o senhor é de Bisa? Essa experiência de o povo de Deus me tem nang por zona e mensagem de três angolas. Esta experiência de justificação para mim meio de fé. O, quatro, um exemplo um, perfeito. Não está bem o que é Quatro, um exemplo um, perfeito de justificação e clave de um de justificação para mim meio de fé e sua experiência. Só que se não está o De lujo y detalle, sobre riba G, no se cana para no llegar al final, al final. Ok, Juan 8. Banco, mire Juan 8, romano en turco, Babel, Juan 8, Aquí nos acino, tiene que mirarnos mi de enje. Aunque quizás no es menco, pero experiencia, sí si mes es de menco. Juan 8. ¿Voy a mi romano? Sí. Versículo 3 de Jesús, no okay. se ve cana de G. E de Bisa, e escriba, e fariseu, e atreço, e mué, o aguardo, e anha, comete adulterio. Mm. Ora, não a pônei para mei, mei, bise, maestro. E mué, aqui, o aguardo, e anha, comete adulterio. A ordem, a lei de Moisés, a ordenar a nós, para a pedra, mué, assina. Ato aqui, com a abota Bisa. E na tabota Bisa, e saque, para pônei na prova. Para não pôr a aranha um motivo para acusar. Yes. Mas usa a boca a boca e a esquilha de riba suela. Mas ora não a queda para o Ela lanta para ia abisa não. É um diboço que sin sem pica. Lagueta é um diprome que está tirando pedra riba e ela beca trobe trove e esquiva e riba ora não atende saqui na comissa sali um pa um, começando com questão di mais biu, e so é a queda e mué para mei mm mei. -hmm. Ora, isso salanta para ela becer mué. Unda nanta, ni un hende no a condenavo e ela bisa. Nenhum senhor, Jesus avisa, a mim tampouco não está condenado. Vai e de agora para diante, não peca mais. Yes, ok. Então, nós vamos ver a história. Nós vamos ver o que acontece: é essa mulher. mulher estava meio meio de Jesus e o acusador. Essa mulher estava indefenso e não está saída. salida pra colme te movei também. E menti, nada em visa. Ninguém uhum. tem poeira, é, não verdade? Ok, Deus, ora, boa, é que situação aí, é a única salida que movei aqui, tá, tá, tá quem? Cristo. Cristo é a única salida. Uhum. Agora, ora, pessoal, ela pega a verdade. Vai ver, não ia Não é de adultério, nem é picada, tá? Deus não acusa a gente da verdade uhum. contra Jesus, aunque não é me a abusar de que,

Vamos um ver. Se você limpar o outro, você vai poder fazer o que você quer. Ok. Então, vamos analisar. O meu filho está com de lei, Ok. Ele vai ser condenado. Três. Ele tem graça. Dois. Ele tem perdão. Quatro. Ele recebe o poder de Deus para não seguir mais de um pecado esta se si equivra é a lei de Deus e o bebeca na adultério. Nice. Mas mire, iso, uac, Jesus nunca nos e ele mitar, mitar de Ele de de nós. Trá, conkel, de outro. Mas o seu nome não por. O seu nome é o nome de O nome é Santo, limpo. Mas o que Mas lugar um de de nós está nós vamo ah, um vai tem lugar para trabalhar ter trabalhado para outro lugar para manter um estandarte, um nome alto Não tingudecia isso tem trabalhado bom pavo como a gente só para propaganda. o duna mal propaganda os dois casos que Jesus ora que ele ora que ele pôr do ele duna é poder também para viver a vida não vida é sei assim. não mire, Jesus a é o trabalho completo de nós awo ah, <laughs> e mulher aqui a receber poder for de Deus para não pegar mais. Alô, vão orei, Juan, 8, é versículo 12. Mãe, 12, oh. uh -huh. visa. E, ora e Jesus, abolve para a Bíblia com dizendo, a luz do mundo, e são conseguimos o não cana de escuridão Malotinha e luz de vida. Yes. Que man se no sigue a Jesús o argenis, no sólo no canalo, ¿a qué vos? Yes. Ten oscuridad, malotinha luz de vida. Que man tan tengo oscuridad. Yes, que man tan tengo mi te Jesús, ni no por que eso es queico, eso es de luz. Dengine no tiene oscuridad. Este visa o dengine no tiene sombra de varias

Promeu com revelação, versículo 24 e 25. Yes, agora notei, Romano. Ok, você gosta de beber hot. Mm -hmm. Notele. Ya, botinha cá, Romano? 24 e 25. Sim, sí, dale, Romano. A urna é um puta poderoso. Yes. É guarda boso de trompe cá. Mm -hmm. E passa boso para, sem culpa, dengue presença de sua glória, com grande alegria. Na é único Deus, no Salvador, para de Jesus Cristo, nosso Senhor, seja glória, maestade, domínio e autoridade. Prometo por tempo e amor e para sempre. Amém. Amém. Vamos um versículo aí, poderoso, Não, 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 é na é um que está poderoso. Mm -hmm. Então ele dizia também, versículo 25, não é único Deus, nosso Salvador, yeah. para o meio de Jesus Cristo. Mm -hmm. A vontade de é Jesus, se você me ver, vai e não pega mais. Mm -hmm. A ver, é assim. Este mm -hmm. é um que poder. que me é vejo, mas não seria esse versículo, aqui um, não seria esse versículo 12, sino de Jesus, se nos escalaria luz. Não seria <laughs> a escuridão. Eu me lembro de Romano como com isso comissão faz sentido. Oh? Ok. Vamos seguir. O então, senhor é para nós receber Cristo de verdade, de nos bidar na maneira de mover. O senhor é mover na época de Juan capítulo 4. Escreve Juan capítulo 4. Ok? Nós recebemos algo muito importante para vencer. Cada tentação de Satanás não tem raiz de nos ir a picar.

Yes. Vai ver a unha de Deus. Yeah. Vai ver, é assim. A, si. yes. a unha de Deus, então, vem de lá, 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 quando Jesus diz, quem você vai Um rio de mm -hmm. te move bem, não? Um homem vestido de panha, pura, não? Um homem direto dentro dos sapatos. Como é? Então, um homem, olha, ele predica com poder. Então, o mensagem do poderoso Dorco é som um do uma mensagem tão poderoso. Tá poderoso. Yes. Todo poderoso. Todo poderoso. Mão uh -huh. ainda. Sí. Uh -huh. Todo poderoso. Porque sí, ela duna gente que aceite que querer denso número poder para vir a Yordiós. A mira o? Maneira então com ara sempre maneira país visa. Ah, de visa dentro esse mês não alanda. Abo a asali sali baiega prome. promete bananse, uh -huh. boto um campion. Então da si biva woman um peredo. Uh -huh, uh -huh. ver, eh? Ah, vere? Bananse como um campion, bese bananse. Enture é mi yongisi mi ene bananse, tura ke dafo abadrenta. Aogo bananse, da ke o bibe num peredo. Aogo uh -huh, mi rumã. A vere é, si. Também <laughs> esus di wak nanan elo poder.

Tremendo, Respira. texto. Já. Bom dia. Pedro That's de know. Pisa, como seu poder divino aduna a nós, turcos, que pertencem à vida e santidade, torna o conhecimento verdadeiro de Jesus, que nós para meio de sua glória e excelência. Ah, bom. Para quem nós amamos? Amém. Para o que ele vai e não peca mais. Uh -huh. Coração. Amire, ah, você tem um mensagem, você que me mulher por dar graça, justificar para me defender. Ok, prometo-se licença, 1-5. Vamos conhecer isso. licença, 1-5. Você tem que compreender que, em verdade, Evangelho tem poder. Ok, prometo-se licença, 1-5. Pablo de Bisa. Para sombra nos evangelio, não é cerca ser caboso de palavra só, so, e não também de poder e de Espírito Santo, e com plena convicção, mesco os cabosos, saque sorto de hende, não estava datá meio meio de boço, para bozo, causa. E supraje me... de meu babel, minha irmã, supraje de meu Supra ye yes

minha escritura me que tempo o texto se que dá tempo me que ganha um tiki tempo porque sei muito muito turma tanto texto para mostrar o evangelho que nossa prega okay. <migas> é poderoso ok Hechos o oito eis o que oito e também poder espírito santo para e por sinal também testigo na na Jerusalém e na inteiro Deus a Maria e tenha parte mais a do mundo que é não para é apóstolo que like só na igreja primitiva, mas yes. naquilo na turista não é lá de um poder yes. para yes. virar de Deus. está, já está. Aí ó, dorko para vicesei, baiarei na etos não dois séries, por sinal trinta e sete. Ambu tremendo. Sim. Yes. Yes. É tão visa a or ora não atende a aqui, que nem que não atende. Evangelho o Pedro predica, não a war do convên como vinte de profundidade no coração e não a puntra Pedro e outro apóstolang rumanang que conos me esterasi, não bawanto rato que nem evangelho é rei argenis

é a igreja não é carismático, carismática, ou não, que nós se na igreja não é carismático, carismática, ou que é concentrar a roupa em emoção de ente. Yeah. Não, você está estudando de uma forma, lá nos diz, psicólogo, que você está concentrando a roupa para trazer a gente em emoção de ende. Então, se você está falando de uma tapa de fé, Dor de convicção de poder de evangelho, yeah. se não passar uma palavra lalilali de rende, o trager não é emocionante, dona de bisa, ah, o oui, imita tá aceitá-lo, Senhor. No. Ok. Oi, nota Que men, que men, eu e o dois coisas, e dor que o inimigo sa, que a palavra trager, e também trager, mas com outro fim, né? e yes. trager, yes. emoção. Então Deus yes. te traga o coração para abcitar. Correto. Para responder. E yes. a influência do Espírito Santo. Correto. Dá-lhe o dali versículo 37. O. Na? Hechos 2. Hechos 2. Ok, vamos voltar aqui. Hechos 2, 37. 37. é E depois, a outra. Ah, 38, gana... 38. Ok, 38. E Pedro contesta a que, mas depois de pergunta, o que contesta da? Tá? Mm -hmm. Repenti e larga cada um de bom suor do batizar, tem nome de, de Jesus Cristo para ti. Para pa por <laughs> dom de bom <vosso> suor <laughs> e lo solo e dom do Espírito Santo. Aqui tá, meia palavra para o bebê poder de Deus. Espírito Santo. Yes, de Espírito Santo. <laughs>

Passo esse é amor temor no argênese-romano. João 3,16 yes. diz passou a sua Passo estima, o mundo sem assim tanto, ela dá o seu único joelho para quem? Eu digo isso? Não, para quem quer o seu joelho. Não vai perder. Mas, olha, Jesus é, susto, um, é su, um, deus, um deus e um deuses diferentes. É uma barreira de religião, tribo, de língua, de sombra e deita a peçalva turco te perdi assim não me asmeiro mais yes ok é não se na na é galáctio nós o award não tem romano não tem mué não tem grego não tem diu não rico escravo pobre nada, nada. só so hmm. tur tinha direito de graça divina amém então tur é graça vence dor também não põe romero por esse tempo de a da palavra de deus esse de evangelho segundo os abinteres romano unge 1.6. coro tele texto clave romano unge si nos de Deus para nos procar na o meio de fé firme yes. um Pedro não nueve, de de luz Dios se nos for de no agora Deus chama de escuridão na hey, luz admirável promete Pedro 2,9. ok não se e depois pois pues, mientras nos está acabou o cinta sea,

a a justificar por dona bise 2 no p no tour 10 cupa de g. Mhm. Mm right. Vai conseguir ver isso. A o mi poriyega na nivel, professor. Essa aqui tá aí pergunta. De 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 é é é título de tema. Mi poriyega na nivel, tá minimitabisa mi no por of minota p pro megus bin of Sin peca, te otro, pero no temenco, me porquê de, sem peca, teores usbem duas coisas diferentes, uma para não também colar-me e repetir. E pense mesmo, já não se escrape a parte que nós não podemos vencer mais, mas escrape-se, se não se mira pero o por. Mas o inimigo escutador humano está muito astuto. Então, o que o inimigo está gostando? O inimigo está gostando do fanaticismo. Está mirando? anto para quem está lendo o fanaticismo, está para verdade mais e mais. Mas, veja, talante sempre um pouco a parte verdade, pero até de extremo para a gente que está, quando não chega no nível, se sentir mais incapaz e pesna a pessoa que supôs chegar no nível, para não sentir melhor o que está Anto uh -huh. de nenhum de duas partes, né? Cristo não pode glorificar. Isso yes. é de trabalho de inimigo. Eu vou repetir agora. Me porrega na nível, na não peca nunca mais, prometo Jesus vim, of, me por queda sem peca, teorgo Jesus vim, dois co diferente, parce outro, mena no também co, lá em bem em pé. E de é visa, quá dinan, quá dinan dos, que se mira bíblicamente está possível, Ok, de bina é poder de Deus, que a obra de nós. Pois nós há sobra dos pensamentos qual um dinand bíblico. Oh, Qui que com o um dia é coisa principal, que a mantenemos mantene de obediência de Deus na sua lei, sem quebre saque, este sem pecar na maneira em mulher com a word anjadin adúlterio Jesus. Um, a cobrir com o mantel de justiça. Lá conosco Lucas 7, o importante, que cum, Tu rende. Lucas 7, versículo 36 de 50. Vamos lá aqui. Então, o importante para nós compreendermos isso, o mais importante para nós compreendermos uh -huh. e Deus que sete anos ah, Pedro avisa, tem a verdade presente. Ok.

É de bisa, é mueta batom pecador. E ora que ela sa, o Jesus está batata sentada na mesa. Tem a casta e fariseu. Ela treze um botiche de alabaster com perfume a dentro. Quando o rato, ta que é mueta of taba? é uma pergunta. É e minha bolê, ela é 37 mil anos. E mira, e não, e mira. Tem esta taba de tim um mueku, taba tata um pecador. Ok, não tem ele. Vamos seguir, 38. Ok. Então seguimos. E ela vai para su trás na supia na Tayora. E a comissão a supia na água de ovo. E taba de tata secanã com su cabelo. E taba de suchi supia e junta-nos o perfume mm. Agora, ora o fariseu o com combide a mira esaki ele visa denso mes hmm. si é homem si é homem a que um profeta ele está batata quem e que sortudo diende em e mu a que está cota michu né cota um pecado está yes vara tenha aqui na mente so Simón, el eh, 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 fariseo aquí, eto mira y dice, no, Jesús no conoce. Uh -huh. Pero él no que Jesús está escudriñando el corazón. ¿Sabes? ¿No, Entonces, dice, si Jesús está solamente quién está. Lo lo cura con él. Pero acá vos estás yendo. el fariseo. Pa el fariseo. Lo que da el da fariseo en... está mirando, está sosodiendo en el momento y agarra sí. en su mente. Ajá. ¿eh? com esse homem aqui esta sane esta cura estas coisas então ele não ele é, não tá como ele não tem é conhecimento dentro so no seu coração se está tá saído aqui é ele é louco rico moé aqui yes yeah, Como, né yes eu vou acabar porque tudo passa dentro do mente ou é assim vou cortar e sinta mesmo vamos ouvir Jesus agora mostrou que sabe bom bom que tem dentro do coração yes vá com Jesus a condeste a parábola aqui 40. Jesus acabou de estar e vise Simão, me tem algo de bizarro. Mm. De concreta o é Jesus tin algo de bizarro. É si. Pequenca que a bíblias tenho Simão somente <laughs> de e não. Yeah isto. E de, algo de bizarro. E Simão a contestar. Papel não o é meu mestre. Um certo fiador de placa tava tá, da tin dois dB dois. Coce bom. Esse um tava da dB cinco cent dinário e outro cinquenta. Mm -hmm. Como que não tava da tá, bata, tá kun ikomo kunang no tabata por apa gebek el por donan ang tur generosamente eto pundra, qual oh. di nang dos antolos ti mas mm -hmm. meto versikulo 43 Simonga a bisa mita supone uta esun ko ela por donan mas y el bise boa usga correcto nice. 44. e quatro. E ela bira wakemue e a bisa simon. Waki quesusta aqui é susta cien. É ela bira wakemue, você sabe que quanto passando de mente de simon. Sí. Então, Aoa ela bira wakemuente de bisa papi cusimou. E de bisa, botamirimue aqui. Me mm. aping dem bocas abo no adunami awa pami pianang. Yes. Pa, el amua mi. "e El amua mi pia nang quisu wa wow. de woo y a bei nang k so Yes. abono no adunam, mm -hmm. Ma e for de ora hora kumi a drenta, no a stop di mi pia nan. Yes. abono aunta mi cabece ku zeta. Ma el aunta mi pia cu perfume. Pensei mita bisabu. bisabo, papiando com Simon. Supicana, hum. o pau, o órdo por donar. pa sombra, ela estima, opi. Ma, é sun, o pi. Mas é um, o órdo por donar. Pouco, pouco. e ela picanan, e o estangue que estava sentado na mesa, junto com ela com a minha esposa dentro da mesa, quem é o homem aqui está aqui? Com essa pica e essa corda. O que nós fizemos é, você a salvou, vai oh, na paz. Essa é a primeira parte, a vai... última que eu peguei já. nossa A yeah. borda ali é 50 aqui, mas nós estamos apagando detalhes na lógica da relação foi 36 mas nebaco é bom dentro de contexto menos 50. mas mm -hmm. o batismo é bem pior o ac. em vez, corabom, em vez de vá um tá um tá no momento da correr vingar Jesus, já até tinha Jesus cá desde o coração um tá trapa, perdãoago tu co, para Jesus a vou confirmar o seu perdão. Mas o que o que ela não pôde dar justificação, graça, desculpa. Então ela disse que a fé a salvou, que me tinha justificação para me de fé, E uh -huh. é experiência. Mas o que é uma experiência bonita de 40, de 50? É amor, é estima, tem, não é o que eu

sim não tem não tem não há te, de nomes de igreja não tem também a pedir perdão mm. não há nome não nome de igreja mas primeiro eu vou a que está representar isso não é que eu experienciar realmente Cristo Então, mm -hmm. mira anto não é o não posso obter este macriço para louco Cristo mm -hmm. está oh, okay, a para nós. Então, e não estingo jeito mesmo ano ok tá pensei

O como é? Provérbio 8, O que é para mim? O que é o temor de Deus? O respeito para Deus. O amor para Deus. que é para mim? O temor de Deus é tá, para tá assim? de tá odiar maldade. Orgulho, arrogância e mal caminda E um boca perverso me tá odia. Isso. Vamos ver Uh -huh. O senhor que estima a Cristo, esta é odia maldade de como? O luz e escuridade, não por um minuto. Doce, por cada um, se na nota de acordo. Encontraste, é? Em contraste, mesmo, Steven, Engler, em contraste de. É tempo que nós estamos a estima o mundo, é prazer de mundo, é costar a de mundo, que a vida está ofrecer, a oferecer, que nós estamos a caminho para destruição. Uhum. Agora, quando nós a encontrar com Jesus, Jesus se llama nós, nós responder riba influência do Espírito Santo, nós respondemos riba Evangelho eterno. Yes. Nós temos ganha e experienciar de o ódio, e repugno para pica, logo yes. é a causa não Salvador de bem no mundo. Ah, que passa? Tu recostarí para nós? Que uhum. Nós temos a esse que ganhar e ponto, quando nós temos um ódio, um rabia para pica. É yes. só ficar a causa no Salvador esse uhum. de Não, de... É 1, yes. mirar, sim. Está compreendendo? Sim. Mas hora aí, você acorda um versículo que diz visa O que estima mundo é amor de Tata no de G, É um dos dois. Sim, vamos ver esse? É amor de Tata no portão de G se estima mundo", mundo. Você é vendo aqui a estima Cristo. Então, tá então é amor de Cristo perfeccionado em G.

Aíega também na estima Cristo, com ela bem estima Cristo, e tava passa tempo na pia de Jesus, uh -huh. Na pia de Cristo, banco Lucas Dias. De que rápido? De que eu me chegando de fase final, que me arrumando tranquilo, eu um B, um B. No temporal, Não tem pero no se Lucas, que me avisou hoje? Lucas 10 of Juan? Sim. Sí. Lucas 10. Lucas 10, 39 e 42. Sorry, 30... Sim, sí, 39 e 42. 39, prometo, visa. Um, e estava datinho um rumão moeco que Maria. Quem de, na pia de Senhor, estava datá, escuta sua palavra. Mm. 42. Mas pouco costas Ama um, pouco custa necessário. Em em realidade, um só. Para sombra Maria Ascoe é parte bom pelo no o que está afordeje. Ah oh, o, ah o. Quanto mo tem de, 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 de história aqui? Dois, Marta e Maria. De história pro me. Quanto tem? Simão e e e Moé. De apresentava dois. Grupo. Um que realmente te estima, a Deus. E o outro que te diz, João, um mail-oper. Não é, mirei? Ele não tinha experiência. Eu tá, pensei em Revolução 3.18, rapidamente. Revolução 3.18. Volve de um lado, Kiko e Igreja. Ah, é falta. Revolução 3.18. Agora, bom. Dois moedas representam Kiko. Igreja. Igreja. Iglesia, Dios, que eu uma experiência com a Igreja de Deus, Mestre Rainha Ave, prometo graça Ok? Trinta, uh, uh, um, 318. te para cerca ouro refinado em candela. E te pisa, yes. e pisa, si. e Uhum. para a é vergonha de você não sair daqui. Você sabe que é fé e o que é orar Candela tá? Fé e amor. Aqui tem um comentário bíblico. Fé e amor é representar. Yes. Okay, Ok, então você tem ver aqui. Maria estima Jesus mais ou que todos. Tem todas as histórias. Ok, tem parábola e tem é É é segundo a gente hoje. É depois de bico é a risi b eustificação. Étas a que coi te p, ok? Pamei de fé cinco e me resse a sagemo e não top de seca Jesus que os cabai. Ninguém sou avi voa lá vasupia, por sou etas a é mino me resseca aqui. Me tava dum pecador sim me perdi, pero danquei na Jesus, me único Salvador ave

Et vis pa medi amor e locum sa cana de obediencia. Per un cos tava de importante cu e no quiera laga Jesus pai. Mm -hmm. Ma mire, fur ma llega Jesus visa. Ki ke mue no stop di asi. e no a stop di sunchi mi. Mm -hmm. Ah? Or bonon in namim glasi awa Simon. Fere mue ki.

Agora eu vou colocar para o Mejoan 5, lembra? Tique rápido. Mejoan 5. Então você mira, claca lá com o susto, bezerra. Esse é um Tego 5, vá com o susto, bezerra. É de bezerra. Quem que está com o é Cristo, está nascido de Deus. E quem que está estima, está na sua estima, e eu, nascido de Deus. É isso. Para medir di essa aqui, nós saco nossa estima e unam de Deus. Ora nossa estima Deus está o cuo mandamento Se Bom mira bom sempre Bíblia não tem Novo Testamento que só, pero tem a Bíblia Deus está vincula amor cuo obediência. Não por separar. Não então cae então vai ducho então vai zeta. Se você tem amor para Deus bota obedecer bota escutar de jeito mesmo com um you com o tata com uma um um you com a mama é só que o you tá estima a mama é te respeita a mama então que é assim a mama do ló yes. que falta a mama respeitar quando não chegou a pessoa está a mama de verdade nem como nós lemos a banda o temor de Deus te abana o diamantado significa é respeito profundo do que você tem para o Criador o Salvador é te abana abandona fica é nice. e, cos, e mm -hmm. algo repugnante, É algo que tá brota body, asco. Nice. de asco. sombra essa que tá é amor de deus, Kiko. Quando guarda mandamento e mandamento não nota pisar. foi nice. pisa, um peso para meu Logicamente, é um peso para a não ter amor. Não tem. Yeah, é como se você tivesse, assim, para Deus, aqui neste guardo assim, dêem delícia, acompanhar com amor. Se ele não está acompanhado com amor, é um peso. Isso, isso. Nós começamos a ver, mano, nós chegamos até o final do dia, até o momento nós viemos aqui, mas nós chegamos, nós dar um círculo bem para aqui não. para nós vermos que é possível Guarda Deus o mandamento, mas ao contrário de guardar o mandamento de quebramento, e quebramento uh -huh. de lei, 1 João 3,4, de pecar, em outras palavras, nós podemos chegar na guarda do mandamento de Deus não peca, mas o pecado que nós estimamos a Deus. Yes. <laughs> de de yes. Sim. É a maior de bem vem Se você olha para o é para fruta, se você olha o Pablo, não deve ser fruta não. Ah, né? Está bem emeginando, emeginando. É, é tá fruta, na, é, fruta me, é fruta na altura da amor. E aí, emeginando, porque é o botim é amor, botim tour sobre bo a botia plenitude completo de Cristo. É isso, yes. correto, correto. Olha que que é sí, amor, yeah. Deus o visa, passou mais que o mundo. Deus não olha é que na palavra. Ele tem yes. mostrar com ela este mundo. A gota é se me tastima Jesus, como me tatemos traz sus com me tastime? eu me disse. Não me salva pecui, mas passou me salvar para medo de je, me tastime maneira Maria estima Jesus. Yes, eu vou dizer também o seguinte versículo, Galatios 5, 22, que eu já menciono. Eu vai, dizer para o meu Juan. Sorry, meu irmão. Ah, eu vou dizer para o espírito aqui, não é? 4. Versículo 4 de Promete, Juan 5, te visa para tudo que está nascido de Deus, está vence o mundo. E essa aqui tá é a vitória para o vence o mundo, Kiko. Nós vê. Sim. Hum. E está quente, está é tá vence mundo, tá é tá Jesus, tá o mundo, se nota, está vence o mundo, se nota, está vence o mundo, está vence o Deus. Amém, amém.

pero a trove, diz para mim repetir, Galatios cinco vinte é e dois prome ingrediente que o tá aparece kiko amor amor beleza romano Galatios cinco vinte e dois então pablo di domínio próprio prome uh, uh, mansedumbre não é prome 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 co que danavo amor yes. então pablo te vi ser bonita pro corrente, gestre, gestre. Este, deve, sabe, tem prome corrente gestres gestres é te vi sabo te interesse costa que da fé Amor, tanto que eu te dou esperança, não? Sim, sim, sim. Ante, é um de mais excelente dentre os três. Amor, já está. Vai ver? amor está para turcos, não? Já Amor está para turcos. Sem amor, tá em bano. Já está. Em bano. Tá percebendo? Na nossa cana, não tem é um que rápido, já. Então, mira, hora de cana não é mais tão duro, meia que Mateo, Mateo, vinte e dois. Bom, há com isso está maré. Eh?

E yes. Mateus 22, vai com Jesus, será 34, uh, sorry, 30, 36, para malhar, até com 40, quanta dá-lhe? Ok. Mm -hmm. Papiana, aqui na Nanan, te visando, maestro, está é e mandamento de mais grande de lei. Jesus, mm -hmm. como contesta o seguinte. Aham. Uh -huh. Estima Senhor, Bo Deus, cu enterbo coração, e cu enterbo alma, e cu enterbo mente. Mm. Essa aqui está é grande mandamento e de promete. E é de dois está Tanifica Então, un um cos. Outro que? Okay? palabras. palavra. Estima, Bo proimo maneira, Bo mes. Riba é dois mandamentos n'an aqui, gente é lei e o profeta não está basa Amén, oh, mabiré? ¿no? Cabeza usa coa menco, estima a Dios coa entera do corazon. Más coa trucos, estima a vos proima maneira, vos me reentere lei tas, rebe coa e basa. Amor. Reentere lei. Reentere lei, ento, e. mi te vei coa rapidamente, Juan 5 10, mi te vei le seba vos, Juan 5 10, e te vei se vos so vare mi mandamento nan, vos so lo queda mi en mi amor. En ¿No? mi amor, mabiré? Mas, hum. com minha guarda, o mandamento é de imitar e da tá queda. Denso de amor. Não se mire, Romano. Mire que Jesus, com a da está um. Não estima outro um bolo que não pode outro. E aí não se amire Mas, mire, eu sou o Acal. Algum endivisão, em Perú, Stephen, o Acal tá é impossível. Não, outra é uma divisão. Está possível de Cristo para me obter a euforia. Eu o sim, me de compreender. O sim, a Cristo, me tovar o summandamento não. I guardando o summandamento na minuta, sendo picá euforia. De euforia, me te invictoria. Ante euforia, me te compreender. Conosco por queda, é sina se picá. Tantinho conosco de Cristo Jesus. <laughs> você viu aí a água? compreendendo. água nos te não? Contantinho conosco de Jesus nos porta vitorioso. Un Juan 3, 9, 10. Vamos rápido. Um Juan 3, hoje oh, vamos isso. Um Juan 3, 4. Isso vai mal. Yeah, te Mas o texto tem uma divisa com um Juan 3, 4 só. Ok, vamos dividir. Versículo 9. Vamos rápido. Um Juan 3, versículo 9. É Ni um. Un... Vamos darle, dale. Ni um gen nace de di Deus. Dios não prática pica yes. a sombra suscina tá permanecer dentro e não por assim, e não tá impossível é e não por assim pica, pica digam a sombra ela nance de el Deus mm. yes também na essa aqui é yunan de Deus e yunan de diabo tá conhecido Dois tatas e dos, tata, dos descendência lá que visa, dos sí. família Atrovetas Atrovetas pleetse de den dos. Juiz. Yes. Jamire? Yes. Juiz. Okay. É de pisa, na esaki é de e yuna é di Dios e yuna di diablo ta konosi. Na kiko? Es é nota prática justicia, nota tá di de Dios, ni é es nota tá estima suruma. Ha oh, bo. Oh. Ke ma wa mi no mi no mi te kere mi ta guantete aki. A tu me tere su mi. Anto so bra mi a wara, a é la Pero não sei vai. A minha trabalha é muito largo. Ok. Então, senhor, para me resumir, um, tem um texto mais. Esse é o símbolo que eu quero nos comparar junto. Juan de 5, versículo 4 e 5. Esse símbolo que eu quero nos comparar com o senhor. Me dá um texto para nos comparar Juan, sim. Juan de 5, versículo 3. Não é, é, que é o 3? Qual é a Ok. A divisão é 3. Bo... Sim. O uh, bosso limpicaba limpicado uh -huh. a motivo de palavra com minha papia. O bosso yes. queda wow. de em mim e a mim tem bosso. Mescos e rama não por carga fruta de su mes se si er não queda de mata de Wendrive. Assim não posso tampouco se bosso não queda de mim. Sim, dame a mim tem mata de Wendrive. Bosso de rama não es é un um cuqueda de mi y de é, é de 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 fruta, fruta, a denje es duna Hopi fruta en la bisa fruta Hopi fruta awo contralegra contralegra para rady me bosso no por assim nada yes that walk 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 the one for dynamic metacognition um text to mass i improve this look visa romano ocho

Nós é um somos uma palavra, agora Jeremias, com a beleza. A palavra minha é uma coisa, e é estava de um delícia para mim. Deus. E ah, é para lá, nós somos um stop estudia, nós somos um stop reza, nós somos um stop evangelizar, nós somos um stop, somos nós, tão mal, mal enamorados de Cristo. E agora eu vou ter o level A: é amor de Deus, vou, vou por carga, up fruta pero separavi Cristo, vou não pôr a dar De outra palavra, dempicavo de que ele, vou não pôr vence. Ora, vou ir ganhar o level que é mover e a ir. Não me res? Ora, na pia de Cristo de maneira a Maria querer. Ora, não se é ganhar um humano, não se vai experiência, quico que me andi é experiência de justificação para meio de fé. Que é agradável! G, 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 agradecido e nos está. Conos está cana com Jesus para amor. Tem e é processo de santificação. E dor com su cimita de nós e ora ei. Nos, maneira é texto da Bíblia, 1 João 3, 9. Dor de nós nós não está rasipica. Vá, mire. Deus não desejou é ei. Nós a derrotar e outro pensamento que nos nota peca mais, nos derrotar esse pensamento aí, para nós ter o pensamento correto, que está tanto tempo nos dentro de Jesus, nos nota peca. Não é mesmo? Nós somos si, nós, segundo de Cristo. Nós temos amor, nós não temos peca contra Deus, porque nós estamos contra o amor do Espírito. Nós, Romanos somos amigos com Jesus. vai? lá?

nós não pecamos mais. E nós temos de a própria força. Vota papia Mas se você tanto em comida de Jesus. me não pode se si picar. E agora depender de Jesus. Para você não pecar. Você que o salmista disse? Boa palavra. que mais que palavra? Me aguardei. Pa yes. pa de meu coração. Para mi não pecar contra você. Para sombra. e inimigo também. Sabe o que é assim? E te waxe, casta, yes. Olha que corre bem, Jesus, e disse: Ah? Ah, já moram, Jesus te dêem, ela bole vai. E te bole te rumbe, e é, e, e mué que te deu oração, que tu vai, que estudio, uh, mintain, ela bole, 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 bole vai. Pero ora bole bem, lur, e mire, que Jesus, não te dêem, quanto te dá, Argenis? Sete. Sete, outro. Mm. pio comê, anterior da 30%. Ramos ag bobida em cabo de buraco nessa hora. Mm -hmm. Que men? Nos novo biso, nos nota peca mais? Se so, o Jesus vai, diabo de dentro Pero nos nota peca se si Jesus tem dente, não? Amém. Ok, então, primeiro. Nos está ronta a fquesa aqui, me romana. Eu estou amada com o romana bang de 2023, aqui, para o meio de janeiro, que nos está. Vão permitir o Esuncu da de dignos da de Cristo. Amém. Vão permitir a Ave que nós sinta na pia de Jesus. Vão pedir a Deus a Ave para pa nos por estima. Mais que o Turcos. alma, internos mente, o ser, estima a Cristo. Teoria, su de eu ir, te mandamento não um peso para nós. Aqui. Me um texto mais, permitir-me compartilhar um texto mais, porque eu estou sem compartilhar o texto aqui. Humana, está dentro de Tronovia de Estreia 4. Ok. Um tremendo texto. E me tem que ver aqui, Deus nos pronunciar. Me que será a clausura que texto aqui. De Tronovia de Estreia 4, é de visa: Vosso Mestre sigue, Senhor, vosso Deus, e tem tem temor, P. E vos, o mestre guarda su mandamento, não? Né? Escuta sua voz, sirve e pega na J. Ei! É palavra aqui, Mike, para que tu na je? É palavra. Pega. Temor para senhor, guarda o mandamento, não? Né? Escuta sua voz, sigue, senhor, sirve e na final pega na J. Não, não é que vai, é muito bem, não? para o e esta maneira esta pegando a concha na barranca. Você com duro concha tá pegando na barranca. Me toca think... nada, me tapisca ta com Nós tá screw dry plaque lante concha na de si duro quando anda pega na barranca, na né? yeah, barraca. E nós ganhar nós tá trata de Cristo Jesus, nosso Salvador. Maneiro mm -hmm. o man Stevena Binta, apresentar um, é tremendo estudo aqui nos ester tá seguido de Senhor verdadeiramente. nos se tinha temor, qual te respeito profundo para Nos Salvador aqui, completo, genuinamente. Nos temos guarda a sua palavra para meio de amor que tá brotando nos Senhor foi de nos corações, tá verdade? Nos temos escuta atentamente na sua voz. Não é dois tipos de voz, não é? Unto vindimi próprio de si eu na um genemigo, senão sub vos nos cinco que servir e me A sombra nós a aceitar senhor Jesus nos a responder ibje como nosso senhor e salvador de nos bido, não dera, e na final nos me se tá pegar na senhor. De que maneira nós me se pegar com o senhor? Elenga que chele boca, coleu e tá feito outro. Pegar. Pegar. Hmm. pegar.

cultivando a relação com o Senhor Jesus aqui, amen, na passando suficiente tempo com o Senhor Jesus, na nossa nos vida devocional, fazendo oração constantemente, obedecendo sua voz, meditando sua palavra, tá vinculado com o humano, companheirismo cristão, onde é compartir a palavra com o outro não, de modo que nós nos mais e tá mais cerca de Senhor Jesus. Que nós estávamos a era se 2022 nós estávamos a carecer de um relacionamento íntimo com o Senhor Jesus, nós estávamos Senhor, e é aí aqui, desde a primeira é a primeira minuto, a primeira hora, e a primeira dia de aí, 2023, que Senhor, me que passe pegar nabo. Me Amen. que tem uma relação personal com o Senhor, me não que finge mais de tão cristiano, me que tem um cristiano verdade, de a o amor. eu amor, de a compra onde eu graça, de a misericórdia, e me que pensar que eu perfeccionar perfeccionado de meu coração, Senhor, para me crescer de minha madurez espiritual, mientras tanto como está esperando, vou a trove. Amém, amém. meu irmão. Tremendo, tremendo. -me glória no Salvador. Amém, amém. nós full circle aqui de mensagem, Zoom, é para com tema grupo, uh, chat aqui de Zoom. OK? Assim nós por, um, share com o predique, gente, e e experiência pessoal pro Primeiro Prometo nós quando nós temos, like, chat. Um, te beza, e aqui pega na Jesus maneira a pega na Jesus quando nós ave de visa me quer pegar na Jesus a metade promeca do visa a metade de todos do visa sei a meita pegar na senhor Jesus maneira é tava da pegar na Jesus. Maneira simira quero te pegar na barranca maneira linda tá pegar que cheio boca amém amém simira vive também erotida também ana também OK, Ivan boy, so mira. Fenela, Fenela, Mire bon rubia, chaty. OK, Elgion. gion at mira também. Sislin flight. gail gail Iermo. OK, Iermo também. OK. Tamem. Hermano Solange. Yes, Marvis também. Marvis também. Nossa so Mire, tu sabe não saber assim, ora champ e a noite

Ora, Jesus apareceu, não? ora, lalande fé morto, naquela né? apareceu para mim. Né, discípula? Nem mué, aquela saga cheia de demônio, fugir. Naquela apareceu para mim. E em mué, em igreja, tu teme Deus e te guardas o mandamento. Vamos Man. marcar essa. Tata de amor, a benoci, nos agradeci, batata, que batresse nós aqui não para estúdio junto. O tata é palavra, não aqui de estúdio notava da dinos, pero palavras de vida coa sali for Tata. Amen. Vamos nos há tata e e dulzura de tadembo. Mm -hmm. Vamos nos Senhor cu e manda, e mandamento não vou peso maneira diabo le pinte pinte. Ah, e sabe como um peso? Estima o proimo maneira um peso não. Vamos mostrar não Senhor o que turcos tem o princípio de amor na primeira mente. Oh, ora não apuntava o Senhor quatro mandamentos em animais grandes. Vou pôr a visão sábado. Vou pôr a visão orava o mango, botata. Pero o Senhor vai resumir em dois: estima a Deus a turcos. Ibo mm -hmm. mes. Oh, e vou maneira bom mês. E riva saque lei e profeta. Tabassaba. Demonstra, Senhor, que o amor ta e, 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 e motivação, e gasolina, e coisa que te motiva, é cristiano, é crente, para viver vida, para guardar o mandamento. É amor, é o Tata, o que sembra de nós. É amor, é fé, é ouro por bapa da é fé, e é amor, é experiência que nós mesmos temos, Tata. Obrigado, Senhor, me reza, para cada um dos humanos um que eu aviso com, com um o que te pegar você. Senhor, eu vou olhar e você, e coração, e o chat. e Senhor vai sa o não, não, é assim. não, não é assim. que? também que me também que arquimista também disse que Ana que senhor não estou é assim. que, pero senhor híbe no asne experiência e, sim, sim. a vê tardi. thank senhor, é que less aqui te de querer den oscuro som permitir que nos ovir a canalândilus pa esnaifo para não poder compreende e e passo aqui de aceitar Cristo den oscuro som que que tá. tal oh, Sí, sí. sí, a... também sí. yes, yes, yes. sí. que Deus nos seja em nome de Vou Jesus Amém e Amém nós quer abrir a gente vamos ir agora também tirar espaço para espaço para pergunta mensora meu brother sim mas somos a minha tava meti um tema para vai subir Facebook Live com nenhum beijo aqui e é isso nós também abrir espaço agora aqui para todo o humano que tiver pergunta ou comentário observação não por acessar livremente Estávamos a perguntando perguntas, minha irmã, observações, eu quero comentar algo, compartilhar algo conosco. Nós temos Luqui, qual é a sua irmã? Luqui? A irmã da sua irmã está com que precisa algo. Não, está na hora de oração, mas a minha irmã, então eu aqui sei o que Oh, ok, ok, ok. Bom. Boa noite, irmã. A minha irmã, a minha

o pi, o pi bom, mesmo mesmo bom, mesmo mes. bom, estima diós, vou notar tá se pica. O pi, o pi bom, esse me tá trata dias assidu dia para me estima mais para foi o hora me vê se pica só, me não posso ele para sobra me de tá acordo com diós. Otacepta tá e cozinha. O men, amen. amen. Que lá se pá, o engelê se si nós tiramos vista sobre a cruz de Calvário. Se você leu o capítulo 27, for de 26 de Mateus, de 27, e Isaías 53, cada dia de novo, vou meditar em cada versículo, e pinta é coisa que, é como se fuera mil nove anos atrás, que coturna é assim com o Salvador. Enquanto nós estamos contemplando, mirando a Ribe Cruz,

Anto ko ay 2023. Dios ay si Hope ko sa 2022. Anto ko ay 2023 ay posi tere na Jesus don la ke bay. Amen. Amen, mi Roma. Roma, mi mm. ta me kere visa algo. Si gungo mi ta palabra na ang awe, mi ta wata papi Hope ano chuma Dios, mi ta wata Dios Señor. Mi keta mo yudi mo berta Pero yo salí para adelante, y cierto que no me voy a mandar, pero te también. Y ahora, voy a estar aquí, voy a estar aquí conmigo. El adunami es el día 41, 9, 10, después de la enamí, el museo 1, 9, el mes. Paliente, usted me está mandando. Antu, ahora, el más sinta, escucha, tu mensaje en el segundo estudio, me dice, Steven, a 13, el cos, manejé, remeseta, que me mende, Aqui nos não me escondi nenhuma duda, quanto mais me a estima camina, romã, Magdalena, a baiena Pia Cruz, da Maria, aque da Sunchi, Sunchi, Sunchi e pia, camina Botamira da mira e valor que lhe dura Jesus, quanto ainda nos A apesar de escusar quando porta da traição de Jesus, Deus a jala nos cerca que a ah, o nosso incompreendimento e ora nós mirê com o amor só esta pápio de para trazer nós back oh, nós nesta aqui para que tu queres que a coisa não pisar vergonha, lo que seja ela passa para nós uh -huh. anto Deus te visa é um custo mesmo de guarda sumanimento anto ele o qual não cuba passa de se vou não vergonha para o papa na hora aqui el diablo lo tira en la boca pero nada más no puede así pero Dios te avisa, te prueba en lo bien, para poder puedas fuerte para poder comprender que es lo cual que pasa dentro de ti pero con el amor de Cristo te a ver gracias mm hermano -hmm. mm -hmm. Steven con que nos un buen mensaje arriba un año nuevo a todos los turcos de Denchat eh, mensaje eh.

Seja feliz, um feliz e a invencionável. 2023, Pablo, e esse pessoal tem um Zoom meeting. Meu um a invencionar a minha família e o pessoal em qual me está vivendo aqui. Houve um bom estúdio, foi fui tempo como adentro de um Zoom meeting aqui. Cuter crescendo, é verdade, não meu conhecimento muito, mas só me querer. es Palabra Mestra dice es si uno conoce la Verdad, la Verdad lo hace libre. Por or hoy en mi corazón, aún con este mundo está celebrando fiestas, no hay nada religioso, no tamara, uh, na, nada de lo que es la Palabra de Dios. Lo que conozco es la última experiencia en Pascua con eh, la gente creyente en no el mundo, creyente, ahí nos un refiere duro, es 25, tiene que estar algo no bíblico, y ahora está es verdad, de es origen está aún más cinco 5 distancias, pues, y mirando también, último aquí, ahora nos ha pasado de cambio de volver a tener todo algo que nota es... Palabra, lo que es palabra para fe, el cambio de dieta, tomar lo gana, bajar el sol, ¿no? Opinión cabalera de los corazones, para que sea otro buen año, ¿no? Quiere decir, en la otra manera, conozca, uh, está ganando ahí, no es mentira, que es uh, malvado, habiendo siempre de nos, y si no se mentira, es imposible para nosotros dar el reivindicado. Quiere decir, cultura y enseñanza, nada, aquí lo está, es bueno para nosotros, e por exortar cada um de nós para nos convidar a dizer a verdade, para chamar a verdade, uma chamar a palavra de Deus, e nos livrar para nos poderes de ser eterno. novos. Como Deus, eu sei que vem a chamar a que é estudante aqui, para que ela siga a luz verdadeira na cada um de nós, o time que esteve aqui, para o tempo não ultime aqui de tempo. Como eu sei é é que vem a chamar a que é a capacitação. Amém. Obrigado, meu irmão. Boa tarde, meu irmão. Obrigado pela observação. Obrigado, yeah. meu irmão. Ok. Estava a ter mais perguntas, ob observações ou comentários, meu irmão? Remarque. Se não estava a ter mais perguntas ou comentários, não está a terminar agora. Me que era quer avisar algo, Steven, para nós terminar? Não, eu quero... Um...

Não pensa que pa sombra, um ok, Steven a então Steven não. Se eu me de trair Deus de papo, então orme de a mensagem aqui me na mim mesma também. O resto. Que Deus vai piani com mim mesmo te É estranho para mim, mas está que é me um um a também a a meu aviso, a simpatizar um a mensagem. A sombra era toca mim mesmo para mostrar-me verdade, é, é põe em de um balança, para eu saber e é para o ar, quanto a Cristo, amo Cristo de verdade, ofte, gewoon, uh, um forma de religião de ti. é te real of, fake, é-te balança e, Senhor, se nota e Muita uh vou -huh. fazer uma pisada fofo, e eu vou dar Para mim, não vou dar minha fofo. Esse é um mensagem que a gente oh, tem que fazer de maneira <laughs> um alimento no nosso devido tempo. Emanar é pão com o Cristo Jesus. Amém. Amém. Tremendo, meu irmão. Bom, bueno, eu estou. Rei...

Amém. dita um bom mensagem para nós para que a gente examine nos mens, para que a vida está velando de Deus e para pedir Deus e nos ajude a verdade para que a gente nos tenha dado a verdade de sua palavra e assim, o que a mãe nos faz. Sim, amém, meu irmão. meu irmão, por compartilhar isso aí conosco. Bueno, não me te quero ver se nota de nenhum comentário mais tipo ou se não se pode terminar numa. Me como te clausura com palavra oração. Sí, ah, sim, sim. Vamos dar um palavra oração, nossa risa. Tare de é amor oco no está by this we do Zoom meeting aqui. Tare é de amor não ser é agressivo, qua inspirar a, a papia papya, toca cada um de nosso coração na maneira senhor que vo querer tocar ele. Ah, bem. Isso é tarde, assim nós de um outro ocasião quando como foi a palavra e boa palavra porta uma delícia de nosso coração, sí, sí. activar Senhor o qual está morto, o qual está mais ou menos, ajuda nos perfeccionele e também Senhor que nos por llega a estimar mais e mais foi o qual nos estimamos que se e o que cresceu, tada, nos por na madurez espiritual e entrega total e arrependimento, convertimento verdadeiro e assim né, isso eram os porta candidato não de você, para cada dente eternidade com o senhor bem na natureza romano capideu relação com o desconhecido coração vos aqui tenham desejo toca não senhor de tal maneira senhor e manifestava o poder de cada um de nós subida não para sim senhor contestando cada um de sua petição de querer com a vontade